We'll be right back.
Sí. He comprido 53 centímetros. Fogo. Bem comprido. É comprido. Porque eu estava a ver as roupas para bebês há 6 meses. O máximo era 68 centímetros. O miúdo é comprido. Mas a tua mãe estava a dizer, viste isso hoje às 6 às 8. Ela disse, não vão lá, pressa para ir lá, porque hoje ela está cansada. Está cansada, é feriado, deve ver não sei quanta gente. Mas ela vai comer, mas tem que dizer, porque vou. Sim, a tua mãe disse que ele deve estar mesmo, porque depois ele nasceu ainda ia comemorar e não sei o quê. Que horas é que ele nasceu então?